Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um estudo de domingo. Hoje, dia 5 de 5 de 2019. Eu sou André Moraes, analista de investimentos e fazendo esse estudo há quase 10 anos, né? Bom, pois bem, é... nada mudou no mercado de semana passada para cá é... e, portanto, também a gente não pode mudar o discurso, né? Não seria alguma coisa de se esperar, né? Então a gente vem falando de um. Ou a gente vem é, tratando de um discurso bem moderado, de é, poucas operações, de maior parte do dinheiro fora do jogo, justamente porque a gente tem uma consolidação no mercado, uma consolidação no Ibovespa, e há mais de três meses a gente não vai para lugar nenhum, né? E continua uh, sem querer ir para lugar nenhum, quer dizer, a gente não consegue romper. 91 mil pontos, a gente não consegue romper 100 mil pontos enquanto tiver nessa lenga-lenga, no mercado andando de lado, não tem muito o que fazer no mercado, tá bom? Bom, só avisando, mais cedo eu fiz um vídeo falando ah, principalmente sobre não, não sobre o que eu vou falar aqui, que é mais e mais direto ao ponto, né? O que, que eu escolhi pra semana no mercado, e sim como eu chego a essa conclusão do que fazer no mercado, tá? E já fica o convite para vocês assistirem. Aliás, no mês de maio, todos os dias eu vou soltar um vídeo novo falando sobre conteúdo, né? Então o estudo de domingo, o Bom Dia Mercado é muito mais sobre é, é, dar o peixe do que ensinar a pescar, né? Muito mais para falar, olha, eu entendo que está na hora de comprar isso, vender aquilo, do que, olha, a forma que eu entendo ser a correta para pensar em compra disso ou vender isso é essa, né? Então, nesses vídeos... A gente, ao invés de ser, puxar para o lado mais analista, a gente vai passar para o lado mais educacional. Então, fica o convite para vocês assistirem se estão buscando exatamente adquirir conhecimento, tá bom? É, bom, enfim, a semana é uma semana bem complexa, ainda com o mercado em consolidação, quase tudo que tem para sair tem a ver com política, né, que é algo bem volátil, difícil de ser. Imaginado de calcular a probabilidade, os dados que tem para sair da economia, tanto nos Estados Unidos como na China, que são os mais importantes, são poucos. Na China ainda tem uma terça-feira um pouco mais representativo, mas nos Estados Unidos aí de dado importante tem pouca coisa. O que a gente tem muito é balanço durante a semana. São 75 empresas que soltam balanço essa semana, então eu peneirei até porque tinha muitos ativos que tinham condição de compra e de venda, e saíram alguns poucos ativos. André, e se não der compra. Ok. Na verdade, semana passada eu indiquei três e nenhum deu compra. Felizmente, felizmente porque digo porque o mercado caiu. Esses ativos também caíram. Então, se tivesse dado compra, a gente poderia ter tomado um stop ou estaria numa situação ruim. né? Mas em compensação, ativos que foram indicados em semanas anteriores a essa semana que passou, esses sim deram compra. Aliás, perdoe? Esses sim andaram, né? Então a gente teve. BIF3 continua a subir, Qualicorp continua a subir, MeAL3 continua a subir, dando saída parcial. CPLE6 continuando a subir, dando saída parcial. E é claro, não adianta falar só do que dá certo, não seria verdadeiro com vocês. Então, Sula 11, que é um dos ativos que a gente indicou há algumas semanas atrás, voltou, deu stop. Felizmente, tá? É, o que deu certo foi muito mais representativo essa semana do que deu errado. tá? Bom. Essa semana tinha muita coisa para indicar, mas porque o mercado ah, exige né, um, um certo grau de moderação, eu acabei selecionando alguns poucos ativos que eu quero passar para vocês aqui no estudo, tá bom? Vamos lá, deixa eu passar aqui, esse aqui é o Ibovespa, de lado, ou seja, nada mudou né, na última semana, então continua a mesma coisa, boa parte do dinheiro na renda fixa, o dinheiro do swing trade para ser usado aqui é pouco, não faz sentido a gente ser agressivo nesse momento. Pelo contrário, né? faz sentido a gente ser moderado nesse momento. né E ah, a gente volta a ser agressivo se isso aqui perder o fundo, coisa que eu não desejo. Prefiro muito mais que isso aqui rompa o topo. tá Ah, André, então em 100 mil pontos a gente vai comprar? Não, no rompimento sim. Depois que romper, a gente vai, a partir do momento que a nossa estratégias apareçam na tela, pensar em algumas operações. Tá? E aí, que operações? Para essa semana, pessoal, tinha umas 30 para fazer. A gente vai peneirando primeiro. Tem 75 empresas soltando balanço. Então, boa parte delas solta balanço de semana. Eu não acho interessante a gente pensar em compra ou venda de ativos no, na semana que sai balanço. Porque a gente não depende da nossa estratégia e muito mais de sorte ou azar daquela empresa que a gente está posicionado soltar ou não um bom balanço. tá? Então, essas caíram fora. E dentre elas, BR Moço. Olha que lindo, né? Olha que gráfico bonito, né? Parece um ombro, cabeça, ombro invertido no gráfico de 60 minutos, né? Um gráfico que acabou de se recuperar, uma empresa, um, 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 um ativo que no gráfico de acabou de se recuperar. Além de ter um ombro, cabeça, ombro invertido no gráfico de 60 minutos, você tem também aí uh, um rompimento de uma linha de tendência, né? Mas solta o balanço semana. Então, como eu não gosto de fazer indicações e ativos com soltar o balanço na semana, a gente acaba ficando com poucos. Deixa eu começar, AlPA 4 no rompimento de 16, saída parcial 16,70, saída final 18,09, ou melhor, saída de gerenciamento de risco a 18,09, stop abaixo de 15,30. COSAN uh, também é outra que está ligando menos para o mercado. Caiu na sexta-feira, se, se, se por acaso se recuperar, rompimento de 46,37, stop abaixo de 44,35, saída parcial 48,38 e saída de gerenciamento de risco 3 para 1. 52,44%, se o mercado for positivo, coisa que uh, a gente não faz ideia de como vai ser, eu sei que ele vai, ou, ou pelo menos nesse momento, a perspectiva é de começar negativo, né? A gente tem aí um, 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 um desarranjo qualquer acontecido por conta de uma tuitada do Trump com a China, né? Falando que vai subir imposto de produto chinês e nesse momento o mercado futuro americano caiu 1,32%, né? Isso é claro não é positivo para o nosso mercado, mas se durante a semana as coisas mudarem um dos ativos que estão mais ligados ao Ibovespa que eu gostaria de recomendar é exatamente BBDC 4 Bradesco já soltou balanço rompimento de 36,75 tem um belíssimo ponto de compra saída parcial em 38,94 saída de gerenciamento de risco 43,33 stop abaixo de 34,56 e Semig, já indicada a semana passada, não deu compra, e quem sabe essa semana sobe no rompimento de 15,04, stop abaixo de 14,12, saída parcial em 15,95 e saída final em R$ centavos. Vamos falar também um pouco sobre as blue chips. Petrobras continua em período de silêncio, não posso falar sobre o ativo, mas começando com Vale 3, portanto, né? É um ativo belíssimo, tem aí <coughs> Perdoe. Um padrão de candle chique formado pelos três últimos candles que a gente chama de bebê abandonado de alta. Não fosse é, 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 vale três um dos ativos que vai soltar balanço semana, na quarta-feira, ao final do pregão. A gente já faria indicação a partir daqui. Tá, a gente vai ficar de olho, vamos ver como é que vai ser o funcionamento dela. Provavelmente por conta aí desse gap de baixa que nesse momento tem no mercado americano, ela tem alguma dificuldade na abertura. Espero que não. Ainda tem muitas horas. para... Que o nosso mercado abra, né? São 8 horas da noite, 8 e 47. Nosso mercado abre daqui a 13 horas e alguns minutos, então tem muita coisa a mudar. Mas é, neste momento é mais provável que ela amanheça em gap de baixa. Mas enfim, rompendo esse topo aqui de 50 e 61, que foi a máxima de, de sexta-feira, né? Já tem aí uma boa oportunidade. Pode ser que saia alguns bons day trades. Quem sabe depois de quinta-feira, tô eu falando aqui após esse padrão de candle de compra e. vale um ativo que ficou muito bonito, a partir daí só precisa soltar balanço para a gente ficar mais à vontade para falar de operação com ela, tá? E Tube 4, é, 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 é meio que retrato do Ibovespa, né? Não sabe para onde vai, rompeu linha de tendência, mas não cai, é, ganha força, mas não sobe, solta bom balanço, mas não sobe, enfim. Então, assim como ITSA4, né? É um ativo aí que não, não sabe muito bem o que é da vida, enfim. Vamos para lá, vamos para cá, é isso, aquilo e tal. Então, por enquanto, não tem o que fazer diferente de BBAS, né? Eu escolhi BBDC4 para fazer a minha recomendação, mas poderia ser BBAS no rompimento de 49,87. Aliás, ela já performou acima disso na sexta-feira. E aí a gente pensaria em saída parcial em 52,02, stop abaixo de 47,73 uh, e saída de gerenciamento de risco aqui em 56,32, tá? André, então é essa? Não, para mim essa semana é BBDC4. Tá? Mas, se você gosta de BBAS, são gráficos parecidos. Enfim, eu torço para que tanto a minha indicação quanto a sua vontade de comprar BBAS dê certo e que a gente consiga um bom retorno dos investimentos. Tá bom? Depois a gente vai passar para o Siderurgia, né? GGBR em tendência de baixa, passando por uma correção. Eu tinha rompido lá aquela região de. É, é, na verdade, 14,65, né? que era o fundo anterior, deu venda para quem estava. É, de olho aí nesse rompimento, se deu venda, na minha opinião o stop está em 14,81, que era exatamente o preço médio para quem construiu uma operação aqui nessa operação, é, em, perdoe aqui para quem construiu uma operação aqui em GGBR, é, nada mudou a partir daí, se ela passar a partir de agora por uma correção, que não rompa esses 40, 14,80 para que você continue vendido. tá? CSNA3 deixou também, assim como vale, né, um bonito padrão de Kendo Chique. Tá? É, não é um bebê abandonado, mas é um padrão muito parecido com isso. tá? É, deu um bom day trade na sexta-feira, por sinal. É, mas eu preciso de um privô de alta no gráfico de 60 para pensar na operação. tá? E por fim, para encerrar aí o setor de siderurgia, o Ziminas, uma belíssima subida né? que a gente vinha vi vigiando há tempos. Conseguimos também, é, para quem acompanha lá a sala de análise da Rico. Uh, pensar numa belíssima operação, justamente porque, se você vier aqui no gráfico de 60 traçar uma linha de tendência de baixo, você vai perceber que ela rompeu essa linha. E nesse rompimento foi possível tentar alguma coisa voltado aí para o intraday, para um gráfico de 5 minutos no começo. E aí, quem decidiu ficar com a operação acabou ficando uh, numa situação extremamente confortável. Ou seja, se tudo der errado, acaba que depois de fazer uma parcial você não vai ter risco na operação. E por fim. Para encerrar aí esses ativos que são considerados bustos dos chips, a gente tem a Ambev passando por um pouco de correção, né? depois de romper uma linha de tendência bem importante. Enfim, mas sendo a Ambev, né? não vai subir sem parar, porque isso aqui é raro em ter tendência e quando tem é uma maravilha, não é a coisa mais fácil de se treinar nem de se operar. Tomara que durante a semana ela consiga romper essa região de 18 reais e voltar a olhar para cima novamente, como eu já falei, para cima essa região próxima aos 19 reais, parece ser o ponto mais impactante, importante quem sabe para fazer uma saída parcial no ativo, tá bom? Bom, enfim, acho que resumindo é isso. Quero fazer um convite para vocês, a gente tem falado sempre dos cursos presenciais, estratégia e timing, ele vai acontecer em mais capitais e também de forma online. É, a gente já falava de Rio de Janeiro, que é um curso que vai acontecer no final de semana que vem, mas já está lotado, não tem mais vaga. Também falávamos de Porto Alegre e de Belo Horizonte. Agora abriu vaga em Curitiba, Salvador e Goiânia, além de uh, um final de semana que a gente vai fazer esse mesmo curso online, mas ao vivo. tá? Então se você se interessar, dá uma olhada, ou por um dessas capitais, ou em fazer online, dá uma olhada aí na descrição do vídeo. Fique à vontade para ver qual é a proposta de conteúdo, para que você entenda aqui mesmo quem está começando, tem como é, encontrar ali conteúdo para chegar no mesmo patamar do dia, do ao vivo, entender os conceitos que eu vou passar, que trata nada mais, nada menos do que as minhas estratégias do que eu uso nos últimos 15 anos aí para definir quando comprar, quando vender, por que comprar e por que vender. Tá bom? Então fica esse convite. Além disso, se gostou do vídeo, se gostou do estudo de domingo, dá um like no vídeo. É, se não está inscrito, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as a, o, a notificação de que eu enviei um novo vídeo. E isso acontecerá pelo menos uma vez por dia, porque até o final do maio de maio né, eu vou colocar um vídeo novo no ar todo dia, tá bom? Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham uma excelente semana de operações, ao contrário do que eu imagino. O, enfim, ou pelo menos, eu espero que seja uma semana de muita volatilidade, ao contrário do que eu imagino que pode acontecer, pelo menos para o Swing Trade. Né? Se não for pro Swing Trade, que seja pelo menos interessante para quem opera no Intraday. Deixo a todos um belíssimo abraço e amanhã, às 9 da manhã, eu estou ao vivo no Bom Dia Mercado. Fechado? Um abraço e até lá!